Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, novamente. Cá estamos aqui, galera, junto com o Jabuti. Junto com o Stux. E aí, Spock, aceita a pare rápido, barra pare, Jabuti, vai. 8 segundos. Jabuti, acertei. Jabuti. Para com isso, Jabuti. E galera, eu e o Jabuti, a gente vai jogar e o Stux, claro. Eu quase me esqueci. A gente vai jogar um minigame muito bacana. Como que chama, Jabota? Mano, é Beauty Battle. Beauty Battle, galera. E se você gosta que o Mano Popoc traga mais e mais minigames, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. Então é isso, galera. Vamos para o minigame. Jabuti, starta bagaça, vai. Pá! Já volto. Galera, voltamos aqui e o nosso tema é astronauta, galera. Então, astronauta? Vamos lá, só vai, peraí. Só vamos, mano. Vou fazer bem bonitinho, velho. Terminei já, pessoal. Muito obrigado aí, assistiu até agora, tô zoando, caraca. O cara termina, né, mano? O cara diz que termina, então, velho. Aê. Vamos fazer um negócio bonitinho, vai. Vamos também, fazer agora eu tô coisas, levando mano. A sério. Tô levando a sério isso aqui. Ah, então quanto tempo a gente tava levando a sério antes? 4 minutos. Bom, já tá acabando, cara. Já tá acabando. Sério? Acabou, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigado por ter assistido até agora. Não se esqueça de avaliar o vídeo. Ai, lá. Cadê, mano? Quem é que vai ganhar? Quem é que vai ganhar? Eu! Aqui, ó. Vou fazer meu astronauta. Seu lixo. Vou fazer meu astronauta bem alto, porque... A barriga do astronauta, né? Porque é um astronauta barrigudo. Rapaz. Aqui, ó. Lá. Mano, vai ficar bonito, hein, mano. Meu astronautinho aqui vai ficar bonitinho. Só tem que fazer a cabecinha dele, mano. Mano, eita, astronauta. Pezinho tá torto. O astronauta vai parecer que tem doença, velho. Tadinho, velho. Só porque é feito pelo Jabuti Construtor, mano. Jabuti Construções. Não. E o pessoal, se nós não chegar a ganhar, o pessoal aí dos comentários que vai falar quem ganhou um do outro, hein, mano. Aí, mano. Porque. Mano, aqui. É Mano Popoc astronauta, lá, tô fazendo já, ó, meu astronauta. Eu tenho que fazer a mãozinha dele, vai ser cor de rosa, aqui, ó. Cor de rosa, um astronauta pink, então, um pink lemonade, então. É um astronauta fashion, né, galera? Olha lá. Astronauta hétero. Agora a gente tem que fazer aqui o globo dele, o globo. Globo moral? Cara, meu astronauta tá muito engraçado. Imagina, Jabuti, imagina como que tá seu astronauta, velho. Mano, tá muito alto. Quanto tempo a gente tem? 3 minutos, certinho. Aí, apareceu na tela. Ah, 3 minutos dá pra construir muita coisa, galera. Não, não dá não, mano. Tu pensa que dá, mas não dá. Mano, na moral, que astronauta é esse? Olha lá, meu astronauta. Até que tá bonito, meu, parece um Bomberman, velho. Que viagem. Meu, parece um aquele joguinho lá das explosão? Joguinho do Afeganistão? Dos Alahakbar. Pera aí. Mano, o meu tá bonitinho, velho. Queria dizer nada, não. Mas agora, acho que o meu vai ganhar, hein. Marrom. Putz. Marrom, que? Velho? Que astronauta tem marrom? Velho, você não sabe o que eu tô fazendo? Meu astronauta vai ter um peru, velho. Acabou. Eita. Taca, peru. Peru. Taca. Ah. O titaca, o desu. Toma aí que o meu, mano, meu astronauta, velho. Ele é mais louco que o Batman, velho. Olha lá, que puta placa. Se liga aqui. Aí, quem te perguntou, Jabuti, rapidão. Aqui, ó. Pra testar aqui. Uma parada, Jabota. Vamos preto. Aqui. A gente tem quanto tempo? Fala aí, galera! 2 minutos! Dois minutos. Não, não dá mais pra mudar a placa! Na verdade, velho. Olha lá, meu astronauta, galera! Ele vai ter umas anteninhas. Nossa, meu astronauta tá mais feio que o poder Batman. Do Chapolin Colorado. Quer saber? Meu astronauta vai ter um pipiu, velho. Do grande, mano. Tem um pipiu grande. Eu vou, né, fazer o bigulinho aqui grande, também. Então. Vou fazer o bigulinho aqui, ó. Não faz nada. Não faz nada. Olha lá o bigulinho. Não, e ele vai ter um rabo de Super Saiyajin, galera. Ele vai ter um rabo de Super Saiyajin. Delícia, cara. Não, eu vou fazer só um toquinho aqui, só pra galera não votar contra, né? Que tá meu astronauta lá, ó. O poder da formiga tal. Tá, eu preciso fazer os braços que eu ainda não fiz, caraca, mano. Quanto tempo tem? Não sei, um minuto e alguma coisa. Eu vou fazer um S verde. O meu astronauta vai ter um emblema verde aqui, ó, no peito dele. Eita, não, preto não, verde, aqui, verde, aí. Beleza. Falta quanto tempo? Um minuto, botão. Aqui, ó. Um minuto. Eu vou tentar fazer uma lua. Não queria dizer nada não, mas o meu tá bonitinho, velho, na moral. Ô, mas ninguém te perguntou. Oh! Happy Bee! Combo! Um dos combos,
um dos combos. Nossa, o meu astronauta tá uma delícia, acabou, velho. Estrelinha. Ah, mano, o meu tá da hora, velho. Tô fazendo estrelas, tô fazendo estrelas, porque o nosso astronauta aqui é o astronauta Formigoman. E galera, eu tô... Vocês estão vendo que eu tô um pouco... É que eu tô gravando doentinho, galera. Né? E mesmo doente tem vídeo aqui pra vocês. E galera, se você puder já deixar aquele like bonito aqui embaixo, já ajuda imensamente o mano pó. Mano, o Jabuti, ele é criador de meme, velho. Ele que inventou pó. Verdade, mano. Fácil. Mano, cara, terminei. Eu tá muito bom. Parece um coelho ou um astronauta, galera. Na moral, o meu ficou muito bonito, velho. Ó, galera, o meu... Nossa. Eles já vão notar qualquer. Tem um pontinho verde no peito, tá, galera? Então o meu tem um oco no peito. Então eu vou votar no máximo aí, vai. Isso. Aí é o meu. Esse daqui ficou legal. É o meu. Já vota aí que é o meu, velho. Olha lá. Meu astronauta. E tem um cocôzinho ali. Quem é esse? Tá, é um coelho? Era pra ser um astronauta, velho. Ficou legal, velho. Ficou legal. Olha lá, olha lá. Ficou bonitinho. Eita, ah, não. Porra. De que é isso aqui? Que é isso? Cara? Ah, não. Isso, velho. Não, não. Não, mé. Não. Vou colocar merda. Prefiro o meu. Prefiro o meu, velho. Vocês vão ver o meu, vocês vão chorar sangue, mano. Pô, vocês já... Nossa senhora! Explodiu. Ih! Sumiu, ó! Que isso aqui, velho? Que isso, mano? Ah, fala, não, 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 não. Que isso? Ah, não, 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 nego, nego acha que é assim, entendi, vai explodir. Entendi. Não, explodiu, ó, 3, 2, 1, GF, ó. Vai explodir, olha lá, GF. Sumiu! Até o fogo, velho. Galera, vocês aqui nos comentários... Oh, meu! Você... Jabuti. O meu tem um roco ali, cara. Coloquei amazing, só porque você fez ele... Não, não explode, não explode, não explode, não explode! Oh, não explodiu. Ah, não explodiu, hein, GF, mano. GF. Ó, o meu. Olha o estucão, não, velho. Caralho, que lindo, mano. Amazing. Só porque não tem olho. Olha lá. Não, é porque é um astronauta e ele tá olhando pra um lugar, tá brilhoso, ó, mano. Rapaz. Tá lindo, mano, tá lindo. É pro banco do Golden Knot, né? Tá brilhoso assim. Que é isso? Oh, é um astronauta numa nave espacial. Não, ficou ruim. Ó, ele não terminou. Vai estourar. Ele nem comprou. Vou ficar aqui dentro pra estourar, vai. Vai, cadê? História. Cadê? Não estourou. Sumiu. Galera, vocês podem colocar aqui nos comentários quem você acha que foi o melhor. Olha eu, isso. O Jabuti ou o Stooks, tá certo, ele galera? É isso aí, pessoal. E esse astronauta, o que aconteceu com ele, Jabuti? Vai explodir! Faleceu! Sumiu! Sumiu, ó! Caraca, os caras tão nervosos hoje, mano. Que é isso? Esse daqui é louco, porra, mano. Esse daqui é massa. Não, parece... Ó, a vaca ali, mano! Não, não, só porque tem a vaca da mesa. Aquela de brinquedo do Toy Story. Não, isso daqui é... Os caras tão... Abduzindo, velho. É o disco voador! Vai. É capaz de nós ganhar, hein, mano. Não é por nada, não, velho. Que é isso, velho? Mas os Ah, não, ficou ruim, cara. It's ok, vou colocar. It's ok, porque ele tem cabeça pra trás aqui, ó. Não tem pescoço. Né? Tem pescoço, ele fez um farol aqui, vai entender por que fez farol? Ah, não, que é isso, cara? Tem um gato ali, velho! Tem um gato! Não, não, não. Vai explodir! Eu não apoio animais da lua. Não. Então vai explodir, ó. Vai, ó, faleceu. Ih, sumiu, ó. Será que a gente vai ganhar? Será que a gente vai ganhar? Que é isso? Não. Vai explodir, cara. Meu Deus do céu, só explode. Merece. Eu só vou votar ruim porque tá faltando pé ali. Tá faltando pé. Aí, pé não, legal. Não, tá muito ruim. Vai explodir, vai explodir. Faleceu. Que da hora, mano. Explosão. Olha lá, quem ganhou. Mano. Olha quem ganhou, galera. Muito obrigado. Muito obrigado, galera. Mano, pó. Pô, aê! Chegou do lugar! Mano, o do Jabuti foi melhor que o meu. Não acredito, velho. Não, do Jabuti, velho. O cara, o astronauta mijão, velho. Ah, não, Jabuti. Não foi melhor que o meu, velho. Ai, cara. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de apoiar com aquele like. E o canal do Jabuti do Stux está aqui embaixo na descrição. Stucão, quer falar alguma coisa? Tô aqui, o vencedor é sempre o melhor, né, meu bem? Convencido. Quer falar alguma coisa, Jabota? Eu só não ganho do Stux porque o do Stux não tinha peru. Então é isso. Um forte abraço, mano. Pó. Valeu!